Salve, salve, minha rapaziada. Mais um vídeo no canal. Chega deixando aquele likezão. Aquele likezão maroto. Já começa a dar aquele modelo. É naquele modelo brasileiro que vocês já conhecem, né? É. Retrovisor da Delete, né, rapaziada? Sem retrovisor, velho, dá uma diferencinha, né? Faz um tempo que eu não tiro o retrovisor. Mas também foi um susto com aqueles caras ali de capacete branco. Aí, né, rapaziada, tá ligado? Aquele modelo da Horizon sem filtro. Tô vendo um escapezinho novo aí pra lançar, rapaziada. Tô vendo aí um escape novo pra gente lançar na bichona aqui, viu? Qual escape vocês acham que fica da hora? Ela já lançou um monte aí de lata, torbal. Cê é doido, velho. Dory sem filtro é outra parada. Dory sem filtro é outra parada, rapaziada. Tava rodando com Dory com filtro, não vive não, rapaziada. O bagulho. O bagulho é sacar, rapaziada. Que é no modelo brasileiro que vocês já conhecem. Bora que bora. Pensei que era uma bola ali de futebol voando ali que eu ia abafar. Setador! Dorizão é outra parada, rapaziada. Cê tá maluco, meu parceiro. 01 não é 02. Quem não é inscrito, se inscreve, rapaziada. Gosto desse motovlog raiz. Aquele motovlog brabo, tá ligado? Naquela tocada diferente. Tá ligado? Já se inscreve aí. Bora bater essa meta zona de 40 mil inscritos aí. 40kzinho, pai. Tá ligado? Você que tá assistindo aí sem... Não tá fazendo nada, tá ligado? Tá almoçando, tá comendo. Assistindo aquele entretenimento. Aquele motovlog brabo. Se inscreve, pai. E você só vai pedir isso. Você tá maluco. Agora vai ser melodia, viu? Agora vai ser melodiadora, viu? Tá ligado que quando nós pega essa avenida aqui, o bagulho fica insano. Bora que bora. Chora pra papai, vá. Sem dó, rapaziada. Chora, filha. Chora, vai, chora pra papai. Se inscreve, rapaziada. Aqui é motovlog de verdade. Se ligou? Reduzidona diferente. Você corta e reduz, velho. Você é doido, não dá nem pra perceber que você reduziu a moto.
nada diferente, vocês já estão ligados, né? Você entra e não dá certo. Olha, tá pensando que o carro é uma moto. Tá maluco, velho, na moral, velho. Se você não é inscrito, não deixou, olha. O pizinho querendo empurrar. É, o pizinho aqui tá na maldade, viu, rapaziada. Esse aqui tá na maldade, não sei se vocês não perceberam. Esse tá na maldade, viu. Vocês escutaram? Se vocês não escutaram, eu escutei, viu. Não, Upi, aqui você não vai aguentar não. No trânsito, você pode empurrar na retona aí. Mas no trânsito, pai, você vai acelerar como? Não tem nem como, tá ligado? Sai do meio. O retrovisor faz falta nessas horas, viu, velho? Tá passando, tá ligado, rapaziada? No corredorzinho, ultrapassando, já deixa em marcha alta, pai. Tá ligado? Não deixa, já deixa o motor cheio, porque qualquer coisa... Ela segura mais a moto, tá ligado? Vocês viram ali? Tem que ficar ligeiro, pai. Você vai passar com... Você vai passar arregaçando, tá ligado? Aí quando você vai precisar frear, daqui que você reduza, tá ligado? Chora, filha. Ave Maria, doida. Tinha que ser o DJ Ureia. Tinha que ser o DJ Ureia, cê tá doido. E hoje eu vou colar na central de zona de treino, viu, rapaziada? Hoje vai sair uns graus. Quem curte aqueles grauzão tenebroso, já se inscreve aí, viu? Próximo vídeo aí vai ser aqueles graus loucão, aquela tocada brasileira. Você está ligado que grau de rua não apoia, tá ligado? Sei que tem muita galera aí que curte dar um grauzão, né, no... Na rua, pá. Mas cada um faz o que você quer da sua vida, tá ligado? Eu não faço essas paradas. Então acompanha, rapaziada. Vou colar na central zona de treino. Vai ser aqueles graus tenebroso. Vamos voltar depois de 3 meses parado. Epa, pega. Quando a moto é potente é assim, rapaziada. Até quando não é pra pocar, ela poca. E é isso, rapaziada. Tá deixando esse videozão por aqui. Tá ligado? Mas acompanha, os videozão tá vindo pesado. Já se inscreve, ativa aquele sininho. O bagulho vai ficar insano. Vou colar em queixa aqui, não vai sair daquele jeitão. E é, né, rapaziada? Tamo junto, valeu, falou, é nóis e fui!